22. Muitos bairros de Duque de Caxias ainda sofrem com falta d'água. No nosso governo, vamos cobrar da SEDAI que preste um serviço à altura do valor cobrado na sua conta. Vamos atuar junto ao Ministério Público para acabar de vez com essa vergonha de respeito com o nosso povo de Duque de Caxias. Esse é o nosso prefeito!